Muito boa essa matéria, né? Eu espero que você tenha gostado dessa dica. Foi praticamente uma hora da revisão. Mas a nossa hora da revisão começa agora com o nosso mecânico-chefe, seu Finardi, que vai explicar para você como avaliar a taxa de compressão do seu veículo. Confira! Olá, pessoal do 100% Motor. Estamos mais uma vez aqui na Reccar para fazer uma matéria sobre vazamento de cilindro e descarbonização do motor. Estamos aqui com o André. Explica para a gente, André, o que acontece com essa carbonização. Geralmente, a carbonização no motor ela ocorre devido a veículos que rodam pouco, em pequenos percursos, né? E também combustível de má qualidade e também a falta de manutenção. Como podemos detectar esse problema? O primeiro passo é fazer a medição dos cilindros com um aparelho próprio para medição. Colocando o motor em PMS, foi detectado que válvulas do primeiro cilindro estão com vazamento conforme acusa aqui no aparelho. Pessoal, é muito importante fazer a medição do cilindro. Inserindo pressão no cilindro do motor, o que ocorre? Tendo uma junta do cabeçote queimada ou também o cabeçote corroído, o que acontece? A pressão ela vai para o reservatório de arrefecimento, formando bolhas. Neste caso, não houve a presença de bolhas de ar no sistema de arrefecimento. Isto indica que pode ser válvulas de cabeçote, ou válvulas com sujeira, ou mal assentadas, ou até um problema nas guias de válvulas. Como vocês podem observar as imagens, efetuamos os testes nos demais cilindros. O quarto cilindro estava bom e os outros três cilindros estavam com vazamento de válvulas. Pessoal, retiramos o equipamento de medição do cilindro, tá? E recolocamos as velas e com o motor em funcionamento, colocamos o vacômetro da Autoplast, que mede as válvulas. E aqui ele está indicando no vermelho que há baixa pressão nas válvulas. E geralmente ele é colocado aqui na tomada de ar do TBI. Após ligar a ventoinha, pelo menos duas vezes, vamos abrir o produto bem devagar. Como vocês podem ver, olha o produto aqui já descendo e entrando pelo corpo TBI. Pela sucção do motor, ele vai entrando nas válvulas e limpando todo o sistema. Gente, vai mais um alerta aí. Tome muito cuidado com combustíveis de má qualidade. Veja a válvula como ela ficou. Aplicamos o produto descarbonizante e após rodar com o veículo, veja como o vacômetro indica o verde, que está normalizado as válvulas. Após a descarbonização do motor, como vocês podem observar o aparelho, as válvulas agora estão vedando. É isso aí, pessoal. Fica mais uma dica para vocês. É com você, Thaís.